telespectador amigo, estamos de volta com o programa Palavra Aberta, na produção de André Linhares e Raquel Sampaio, TV Assembleia, canal 16.1, em alta definição. Reprise acontece logo mais às 10 horas da noite ou 22 horas para o telespectador que não tem a oportunidade de assistir ao programa ao vivo. Sempre temas de repercussão geral, de interesse da coletividade. Depois de falarmos sobre direito de família, pensão alimentícia, vamos falar agora sobre direito eleitoral. O Tribunal Superior Eleitoral, TSE, formou uma comissão de trabalho para identificar os problemas na legislação eleitoral. Essa comissão foi dividida em 8 eixos temáticos e 2 piauienses fazem parte dessa comissão e vão atuar lá no Tribunal Superior Eleitoral. A advogada Georgia Nunes e o advogado Edson Araújo, que é especialista em direito eleitoral e mestre em ciência política pela Universidade Federal do Piauí. É com ele que nós vamos falar a partir de agora. Boa tarde, advogado. Boa tarde, Gerson. Agradecer novamente a presença aqui nesse programa que, que traz tão bons frutos para o campo do direito. Então, explique para o telespectador como foi sistematizada essa comissão e como ela vai atuar. Todos os anos que antecedem anos eleitorais, o TSE ele forma grupos de estudo para identificar na legislação eleitoral falhas, incongruências e assim essa legislação ser melhorada. Nós estamos, obviamente, em 2019, a última reforma eleitoral, a última lei eleitoral que alterou o sistema de regras eleitorais, ela é de 2017 e foi feita para ser válida em 2018. Foi essa lei que alterou significativamente o sistema eleitoral, principalmente no que diz respeito a financiamento de campanha. Acho que todos lembram que na eleição passada a grande novidade foi justamente a proibição do financiamento através de pessoas jurídicas. Sim. Não é? Foi criado um fundo, o financiamento hoje tem uma característica muito mais pública, hoje há um fundo especial para o financiamento das campanhas e toda essa legislação, ela foi iniciada, a vigência dela, na eleição passada. Então, toda lei nova tem essa característica, a característica da adaptação. Não é? Os atores sociais, os candidatos, o eleitor, o cidadão comum, os partidos políticos, todos eles levam um tempo para se adaptar, para conhecer melhor e assim se adaptar com aquela conduta imposta pela lei eleitoral. Passado esse primeiro momento, a primeira eleição, então é o tempo de se reanalisar, de se estudar novamente, de se identificar os erros, de se identificar algum vício, alguma incongruência, algo que não esteja bom naquela lei, e o grupo de estudo feito pelo TSE é para isso. O TSE, ele cataloga no Brasil todo estudiosos do assunto, no meu caso, através da ABRADEP, que é a Academia Brasileira de Direito Eleitoral e Político, uma das mais renomadas instituições nacionais sobre o tema, e a ABRADEP cedeu vários membros para compor esses grupos de estudo junto ao TSE. Fiquei muito honrado, além de meu nome, né, também o nome da doutora Georgia Nunes, outra piauiense que também está compondo é a doutora Margarete Coelho, e estamos aí. São os três, né? Sim, exato, três. Eu peço até perdão que como a doutora Margarete está como deputada federal, eu esqueci aqui, falha nossa em não ter anunciado, são três piauienses. Então, na verdade, ainda tem mais dois. Tem certo. O doutor Volgani, o Volgani é do quadro do TRE, mas se não me falha a memória, ele é piauiense, mas ele está trabalhando no Maranhão. Certo. E a doutora Valéria Paris Landim também compõe esse grupo. Não é? Eu e a doutora Georgia Nunes aqui, inicialmente, são os dois que fazem parte da JUSP, que foram indicados, que por coincidência estão na ABRADEP e que foram indicados para participar desses estudos no TSE. Certo. Não é? E aí, dentro dessas questões... São questões muito, muito importantes. Certo. Repito, eu acho que
a mais importante delas é essa adequação em relação ao financiamento de campanha. Financiamento de campanha, ele como a mudança foi muito radical, sim, o brasileiro, de uma maneira geral, já estava acostumado. Era uma tradição, desde a instituição da própria Lei Geral das Eleições, fazia parte do financiamento, o financiamento através da pessoa jurídica, mas, como todos sabem, pelo cenário que nós estamos no Brasil passando desde o Mensalão, aí dos de 2008, passando agora pelo segundo grande escândalo de corrupção, que é o Petrolão chamado, né? Através da investigação da Lava Jato, teve uma pressão muito grande, pressão popular, pressão de mídia, pressão social, de uma maneira geral, para que medidas fossem tomadas. Nesse ínterim, nesse bojo, identificou-se como uma das causas que dá origem à corrupção eleitoral, seria o tipo de financiamento. Seria especificamente o tipo de financiamento através da pessoa jurídica. Concordando ou não com isso, o certo é que a legislação caminhou para esse ponto. Proibiu o financiamento privado através de pessoa jurídica e instituiu o fundo público. Todo aquele costume que se tinha teve que ser modificado. E aí tivemos a primeira experiência, obviamente, e estamos tentando melhorar o sistema desde então, não é? Outro tema muito importante e que vai fazer muita diferença nessa eleição é uma questão partidária, que é a questão das coligações, não é? A legislação eleitoral, no direito brasileiro, identificou que nós tínhamos um problema. Vamos falar assim, uma excessiva quantidade de partidos políticos. 35 partidos políticos registrados no TSE, se não me falha aqui a memória, 28 ou 27 com representação no Congresso. Isso gerava uma quantidade maior, mais do que o necessário. E o estopim foi o pedido de registro do Partido da Nação Rubro-Negra e o Partido Corintiano do Brasil, aumentando mais ainda esse leque. E, de acordo com os estudos, partidos que não tinham uma identidade ideológica, não havia ali o que originalmente se espera de um partido político. A legislação evoluiu no sentido de tornar mais difícil a vida de partidos com menor musculatura eleitoral. Então, foram estabelecidas as cláusulas de barreira, de desempenho e já praticamente 8 partidos já deixaram de existir. Estão migrando para outros partidos, estão sendo feitas fusões e a vontade da lei está se fazendo. Ou seja, está havendo uma diminuição da quantidade de partidos políticos já para essa eleição do ano que vem, sim, as eleições municipais. Além disso, outra regra é que não haverá mais coligações. Então, toda aquela dinâmica que nós estávamos muito acostumados, e quando eu digo nós, todos, o profissional do direito que está lá advogando, e principalmente os candidatos e partidos políticos. O partido agora vai ter que se lançar sozinho. O partido agora vai ter que ter identidade, vai ter que ter estrutura, vai ter que ter musculatura política, eleitoral, densidade, para se lançar sozinho. Não existe mais a possibilidade dele se juntar com outro e ali juntar forças para conseguir galgar os cargos eletivos. Então, é outro ponto importante de estudo, se refinar essa legislação, se otimizar toda a regulamentação para que as eleições, obviamente, se desenvolvam da melhor maneira possível. Democracia se faz assim. Democracia se faz com muito debate, com muito diálogo, com muita interação, para que todos os interesses sociais ali se juntem
para o melhor resultado possível. Então, a minha expectativa é que façamos o melhor trabalho possível, vamos nos debruçar sobre cada matéria dessa, sobre todos os eixos propostos pelo TSE, né? É um eixo que trata da própria justiça eleitoral, outro de direitos políticos, outro de financiamento de campanha, trataremos de crimes eleitorais, contencioso eleitoral, não é? E demais outros, propaganda eleitoral, a tendência é muito grande, cada dia mais que a propaganda eleitoral deixe de ser essa propaganda de rua, essa propaganda histórica, tradicional, do cartaz, do comício, migrando cada dia mais para as mídias digitais, para as redes sociais, WhatsApp, né? É uma propaganda mais barata, uma propaganda mais democrática, porque qualquer um pode fazer sua propaganda, estabelece sua própria página, manda suas próprias mensagens. Enfim, todos esses temas que são importantes ao direito eleitoral devem ser estudados, maturados e chegaremos a boas conclusões, tenho certeza. Propaganda no rádio e na televisão, que é propaganda eleitoral gratuita, mas todos sabemos que não é, claro, o desconto do imposto de renda, né, para as emissoras. É, a propaganda partidária, aquela não existe mais. Né, não, que era, não existe mais. Para divulgar as ações do partido. Não existe mais. Então, a sua opinião sobre essa questão do rádio e da TV. É até bom esclarecer que um dos pontos que levou à criação do financiamento preponderantemente público na revisão eleitoral passada, na reforma eleitoral passada, foi você... A pergunta era, e de onde vem esse dinheiro? Quem vai financiar o fundo? Como o fundo vai ser formado? Aí todo mundo fazia, à época, aquele mesmo questionamento. Mas nós vamos tirar dinheiro da educação? Nós vamos tirar dinheiro da saúde, da segurança, para financiar a campanha? Essa era a grande crítica. Certo. Aí você acertou no ponto. Na verdade, não foi tirado dinheiro de nenhuma dessas rubricas, educação, saúde, segurança. O dinheiro que foi deslocado para o fundo era um dinheiro que já era alocado para a política. Então, fundamentalmente, o fundo foi formado com todo o dinheiro que se economizou com a propaganda partidária. Imagine aí que 35 partidos políticos tinham direito à propaganda. E essa propaganda em rede nacional, essa propaganda, ela foi extinta. E tudo que era recurso que poderia ser utilizado ali foi direcionado ao fundo. E o outro ponto de captação de verbas veio das próprias emendas dos parlamentares. Foi direcionado para esse fundo. Então, nesse sentido, não houve prejuízo, digamos assim, para o orçamento, porque o dinheiro de financiamento foi simplesmente remanejado de áreas que já estavam na política, de financiamento da política, né, para o fundo especial. Então, nesse sentido, não teve nenhum peso para o contribuinte do que ele já tinha antes. Okay. Muito obrigado pela sua participação, advogado Edson Araújo, e boa sorte e bom trabalho lá no Tribunal Superior Eleitoral. Agradeço em nome da JUSP, não é? E também, obviamente, em nome da Bradep, estou sempre à disposição para qualquer esclarecimento e podendo contribuir com esse programa que é tão importante, Jesus. Ok, muito obrigado. Tá, valeu. Programa Palavra Aberta de hoje, na produção de Raquel Sampaio e André Linhares, fica por aqui. Eu aguardo você sempre de segunda a sexta-feira, 2:30 da tarde ao vivo, 10 horas da noite, 22 horas, a reprise.